galerinha do canal Kerson Marcel, eu venho trazer aqui pra vocês os melhores e mais engraçados vídeos do Kawaii. Mas antes, você que não é inscrito, inscreva-se, acione o sininho pra você ficar por dentro de todas as notificações de vídeos novos. Deixe o seu gostei, me siga nas minhas redes sociais que estão todas aqui na descrição do vídeo. Assiste o vídeo até o final e deixe aqui no seu comentário. Bora pro vídeo! Tu tá mexendo em eletricidade sem proteção nenhuma. Minha proteção é Jesus, mulher. E tu não tem medo de pegar um choque aí e morrer grudado, todo esturricado? Mulher, não te preocupa não. Eu tô de chinelo. Deixa eu te dizer uma coisa. O celular que tu quer, tu diz que era quanto lá na Americanas? 1.350. 1.350, porque assim eu consegui o cartão de mamãe. Viu? Tu sabe que eu te dou tudo agora assim. A moto não tem como te dar agora não, rapaz. Deixa de estar me sufocando. As camisas, as coisas, você pode passar lá na Casulo que eu compro no crediário. Pois a moto eu vou lhe dar daqui no final do ano. Mas deixa eu te dizer, manda uma foto no ar aí pra... Amiga, tô precisando de uma dica. O que que eu faço pra diminuir minha barriga? Tu diminuiu o arroz. Mas amiga, se eu diminuir o arroz, eu vou encher de farinha. Amor, qual desses tu achou mais bonito? A vermelha. Mais bonito e mais nítido. Tchau, Fernanda. Tchau. Ela sabe o que quer, sabe pra onde vai. Ela é foda, ela é mulher. Negão, beleza? É da rádio? É da rádio sim, viu? 97 FM. A melhor do Gurgueia. Me diga uma coisa, velho. Eu queria que tocasse aquela música do zagueiro. A música do zagueiro? Sim. Vou dar uma... Já dei uma pesquisada aqui no Zena e até agora não tem nada do zagueiro, não. Que música é essa? É aquela assim, ó. Como zagueiro, eu quero subir o mais alto que eu puder. Alô, é da rádio? É sim. Que música você quer? Olha, eu não sei o nome da música não, mas eu sei cantar ela aqui, peraí. É, a música é essa aqui, ó. É, eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Essa daí. E você quer dedicar ela pra quem? Ah, eu quero desejar ela. Eu quero dedicar ela pra Casas Bahia, pra C&A, Riachuelo. Quero dedicar também pro 011, que liga direto pra cá. Pro Raimundo Imóveis, que é onde eu moro, aqui do aluguel. Quero dedicar ela também pra todas as pessoas que trabalham na companhia elétrica, na companhia de água, aqui do meu estado. Viu? Que relógio bonito, quem te deu? É, fui eu que ganhei numa aposta aí. Esse relógio aí tem cara de ser muito caro, Osterval. Que nada, isso aqui, Paraguai. Caro mesmo esse meu vestido aqui que tu me deu de presente. Eu sei que tu teve que usar os 500 reais que é da prestação da geladeira, né? Pra comprar esse vestido pra tua gata, mas pelo menos eu estou feliz. E toma cuidado com esse vestido, viu? Eu vou tomar cuidado sim, tô levando até minha sombrinha. Eu vou só no Matheus comprar umas coisinhas pra cá, pra casa. É pra de já, é? Você tem bom gosto, viu, minha colega? Não, é você que tem muito bom gosto. Meu marido que me deu de presente. Ah, então teu marido aproveitou a promoção da nova loja que abriu aqui na rua, tudo por R$4,99. Ah, Osterwaldo, é hoje que tu vai conhecer Jesus. Osterwaldo, seu mentiroso de uma égua.